Bem, acidente aqui em São Paulo. Cochilou, dançou. O motorista de um carro de luxo assumiu, falou o seguinte: eu dormi realmente, né? Foi uma batida gravíssima, gravíssima no final de semana. Ah, cantou agora, é? Balança a reportagem. A cena é assustadora. Um carro capotado e outros quatro atingidos numa avenida reta e larga. Os três táxis haviam rodado durante a madrugada. No começo da manhã, as motoristas, que são amigas, pararam na Avenida Lins de Vasconcelos, no Cambuci, zona sul de São Paulo, para descansar. Elas se reuniram em um dos veículos quando o acidente aconteceu. E no que a gente estava lá conversando, que começando a descansar, a gente ouviu só o barulho. Quando a gente olhou para o lado, viu que o carro estava capotado e a pessoa tentando sair do carro. Antes de parar neste ponto, o carro atingiu aquele primeiro táxi que estava estacionado na área regular. Mas o impacto foi tão grande que ele acabou subindo na calçada. E depois, o veículo acabou afetando todos os outros que estavam estacionados. Embora ele tenha parado ali, até esse primeiro carro acabou atingido. O motorista Guilherme Rodrigues, de 24 anos, estava sem a carteira de habilitação. E segundo a polícia, o documento já havia vencido. Ele sofreu uma autuação administrativa e foi levado ao pronto-socorro com ferimentos leves. Ele conseguiu sair andando porque puxaram ele do carro. Não sei quem puxou, não reparei quem foi, mas puxaram ele do carro. Ele veio andando até aqui, depois começou a sentir dor, caiu aqui e o resgate levou. Ele deu alguma explicação? Que estava dormindo, que dormiu. O pai de Guilherme esteve no local, mas não quis gravar entrevista. Ele disse que o veículo é segurado, mas as taxistas estão preocupadas com o prejuízo. A gente rala pra caramba pra vir uma pessoa e acabar com os carros. É meio complicado. Vamos ver o que vai acontecer, né?